Olha o naipe do cara, velho. Bigodinho. Cortinho no cabelo. Você tá doido. Agora você tá carregando o cabo. Não, já tá. Nós tem cabo. Aí nós sim. Nós já tá pré-cabido. Mas o que que você. Vou até perguntar aqui. O que que ele tá arrumando aqui, Lays? Ele não presta atenção. Fala, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje eu quero mostrar pra vocês o encontrinho que tá rolando aqui. No aniversário da barbearia do amigo nosso, o Lucas, ele é apaixonado por carro. Então eu quero mostrar todos os carros que estão aqui, um pouco da barbearia e tal, a estrutura do cara é muito top. Já vai deixando o like aí, se inscreve no nosso canal e bora pro vídeo. Acaba com o carro. Para na rua, viado. Essa Passat aqui é maravilhosa, velho. Já saiu no canal o vídeo exclusivo dela. Vou deixar no card aqui pra vocês conferirem lá. Falou todas as histórias, todas as modificações que ele já fez aqui. Que não são poucas, até as rodas ele teve que cortar o offset pra colocar. Cortar o offset não, cortar a tala da roda, tirar no offset. É trampa aí, viu? Confere lá. Civicão lindo também. Top. Civic branco é difícil de ver, né, velho? Ainda mais baixinho assim. Rouba a cena. O BM tá aí, tá rolando. Aí, a turma tá chegando. E aí, lindão? Que isso, velho? Olha o naipe do cara, velho. Bigodinho. Cortinho no cabelo. Você tá doido. Nossa, a Montana tá no trato, hein? Olha isso aí, velho. Pouquinho pega mesmo. Pode ir. E o para-choque, hein? É meio alto aí, para na rua. Só na veira aí, ó. Galera da cola. E aí, beleza? Cadê o carro? Vamos baixar? Vamos baixar as molas. Tranquilo? Tá difícil, né? Vai dar uma certa. Vai, vai. Matar, tá bonito. Aí sim, ó. A resenha tá começando, turma. Vou gravar aqui um pouquinho pra vocês. Esse videozão bem aleatório aqui, porque a gente não sabe como vai ser, quem vai vir e tudo. Esperamos aí uma galera boa pra vir. Mas eu não posso prever nada, né? A gente chamou meio que de última hora aí e tal. Mas tá rolando. Aniversário aí da Santa Fé Barbearia. Vai colar umas naves aí. Achou a vaga agora, hein? Deve que ser aqui, né? Na rampa não sobe, né? Esse naipe aí, onde você aprendeu a andar desse jeito? Ah, é doido. Mas e aí, a Montana? Baixou a nave. Projeto iniciado. A gente quer futuramente colocar a suspensão AA, né? Quero fazer o projeto 00. Ah, credo, tá? É doido. Vamos ver como é que vai ser. A princípio tá sendo uma fixa, porque eu quis mexer mais na estrutura, fazer a priorização da estrutura. A lata mesmo, né? Deixar a lata... no trato. E tá ardendo, hein? Fez o espelhamento aí e tal. Deu um talento nela aí. Como eu não tive tempo de fazer uma coisa muito, muito mais detalhada, né? A gente sempre tá na correria aí com os carros da galera. Aí acabou que surgiu uma vaga pra poder dar um talento nela, graças a Deus. Depois de 3 meses. É lógico, não pode deixar os clientes na mão, né? Primeiro prioriza o cliente, né? Lógico. Daqui uns dias eu quero ir lá, hein? Dá mais um tratinho na BM. Vim de viagem e tal, aí acaba que um arranhadinho, outro um risquinho aparece. Lá a correção tá na mão. Não, eu quero é fazer a vetrificação daqui a um tempo. Na hora, mano, na hora, você sabe. Isso aí, isso aqui é o Silomar, detailer aí, manda bem pra caralho. Valeu. Quem quiser aí conhecer um pouco do serviço dele, vou deixar no card aí um dos vídeos aí que ele fez o espelhamento na BM, já fez no Jetta. E a Montana tá linda, velho, tá, é doido. Eu quero que vocês deixem no comentário. Vocês acham que essa roda tá legal ou a do Astra SS? Boa, boa.
O que vocês acham aí, galera? Ele colocou, na verdade, essas rodas aqui, é as Hanover. Hanover 18. Volcano Hanover 18, que tava no gol dele. A gente já filmou esse carro dele também, um carro muito lindo aí. E aí ele vendeu o carro, pegou a Montana e ficou com as rodas. E aí ele foi e montou as rodas na Montana. Mas quero ver com vocês aí, igual ele comentou, o que vocês acham? Se ficou bacana, deixa assim. Mexe aí na suspensão que ele quer mexer mais ainda, quer baixar mais ainda. Pra mim já tá muito lindo o carro. Mas o que vocês acham? Deixa essas rodas ou põe do Astra SS? Do Astra SS eu acho que vai ficar combinando mais com a marca, né, do carro. Do Astra casa demais. Eu já vi na internet aí, nas 18, né, pra não deixar... Eu acho que a Aro 20 ela dá uma poluída demais no carro. Fica muito então, grande a Aro 20, eu acho, na montanha, não sei. É muito menos canseira, né? É, verdade. E do jeito que você quer, o projeto que você quer, 00, igual você falou, na... Acho que tem que ser nas 18 pra zerar. No JS, né, do Juninho. Né? Juninho manda bem demais, aí é mole pra ele, né? Vamos ver. Mas é isso aí, eu achei que ficou bonito, ficou diferente, né? As rodas da Audi, no GM e tal. Às vezes, de primeira impressão, a pessoa pensa assim, não, velho, mas será? Mas ficou bacana, ficou bem bonito o carro. Mas, às vezes, a da GM aí vai casar mais, né? Acredito que casa mais, né? Como se fosse Volks no Volks e... GM e tal, né? Seguir a linha. Eu gosto muito de seguir a linha, igual a BM. Eu peguei as rodas da BM mesmo, do Jetta. Tinha do Jetta GLI e tal, da marca. Mas ficou bonito. Deixa aí nos comentários, então, se o Silomar tem que trocar essas rodas ou manter as rodas aí na Montana. Olha o Vectra. Dá no corte! Sobe não, meu filho. Aí sim, hein? Olha o cara aí. Bonito, hein? Ô, oh, vamos falar um pouquinho daquela saveira ali que chegou também arrastando tudo aí. Você tá doido? Apresenta pro pessoal do canal, fala seu nome. Seu meu nome é Arbito, sou daqui de Patos. Já grava, ele já até lavou a BM já no vídeo, né? Tá só no chassi de grilo, agora tá bonitão aí, ó, aí sim. Mas e aí, o que você tem aqui de suspensão nessa saveira? Tem suspensão de rosca. Ó o cara aí. Bom? Ó, oh, esse cara aqui também está no canal, o videozão tá estourado, hein? Assiste aí no card. Mas e aí, vamos lá, Bilho. Suspensão? Rosca. Rosca? Rosca fixa, né? Que não baixa, não, mexe, não levanta, só não baixo, mexe nada. Pra baixo ainda? Pra baixo. Tá doido? Tem como baixar mais não, filho. Tem. Tá, é doido, maluco. Levantei toda a mecânica dela, bucha do eixo, chapeamento completo, reduzi o semi-eixo 2 centímetros. Reduziu o semi-eixo, né? Porque senão fica estralando, né? É verdade. Aí não vai dar pra rodar. E o meu só atrás, só. Tem um somzinho ali? Tem. Tem aí sim, dá pra mostrar? Dá. O semi-eixo também já ajuda a jogar a roda pra dentro, né? Senão não, porque a roda tava certa, né? Senão não. Não dá nem pra esterçar aí. Eu tive saveiro também. A gente teve que encurtar o semi-eixo pra esterçar, senão fica pegando muito ali, tem que abrir e tal. Mas olha aí, olha a altura do carro, velho. Aqui era o 18. Tava 7. Pneu 6540. 6540? É as Ventus, né? Isso. Volcano Ventus. Bora ver. É, dá pra fazer um barulho aí, hein? Dois tornadão de 15, duas 450X. Tô querendo arrumar quatro, ocupar o som pra não virar a carro de frete. É, tá certo. Sabe como aí enche tudo aqui, ó. Tem como fazer mais frete, não. É, não, acabou. Você já não faz, mais um dos quatro. Nossa senhora. Mas vai bagunçar demais, não vai não? Vai nada. Top, mano. Lindo carro. Parabéns aí pelo carro. Valeu. Obrigado pela entrevista. Valeu. Tamo junto, velho. Olha aí. Chegou aí arrastando tudo. Deu trabalho pra subir, olha aqui. Aí sim. Bonito Vectra também, né, velho? Aí, deixa nos comentários aqui qual carro você mais curtiu. Desde a BM, o Civic, o Passat, o Vectra, né, que é lindo. Saveiro também, roubando a cena aqui.
E daqui a montanha do Silomar também, que tá linda demais no trato. É, hoje rendeu mais do que aquele dia, né, filho? Nossa, só nave, tá doido. Tá maluco, filho, esse povo. Tem dó não aqui, viu? Aqui é a maior igual fixo só, ó. Vocês tá achando o quê? Aí. Tá, é doido. Ó o lindão aí, ó. E aí, Ian? Bom não? Só de boa. Só de boa, filho. E essa camiseta aí? Aí representa, né? Aí sim. E a história, o dia que você foi lá no Derrubados, falando isso aí, mostrando a camiseta? A história foi doída, viu? Você tá doido. Tio Baiagim, né? É, quatro na fixa. É, nós gastou 13 horas de viagem. 13 horas de viagem pra rodar 700 quilômetros. 650 km. Dá pra fazer metade. Tá, é doido, velho. Mas é isso aí, o que vale é chegar, né, velho? O que vale é a história pra contar. É isso mesmo, tá doido. Ian, cola comigo aí em alguns encontros também. Já fomos lá no Volksfest, né? No Jetta. Já fomos Volksfest. Já colamos muitos lugares já. Top, mano. Ano que vem, né? Ano que vem, né, vai colar, velho. E o Azulão vai, né? Vai colar. Bonito demais esse carro, velho. Você trocou as rodas, Ian? Troquei, né? Ah, você pintou. Tava diamantada, né? Eu pintei de prata, o original da Vortex. Ó, ficou mais bonito, eu acho, velho. Vortex tem que ser original, prata. Se for diamantada... Não fica da hora, né? E é a roda que casa no Civic, né? Tem boca, não. Aí. Que carro lindo, velho. Ele fez um daylight aqui. Fez uma máscara negra no farol. Envelopado. No azulzão. Bonito demais o carro. Eu quero mostrar pra vocês a barbearia do Lucas, que é top demais. Olha aí, a galera tá aí e tal, resenhazinha rolando. Ô Lucas, apresenta o pessoal do canal aí. E aí pessoal, como é que vocês estão? Fala um pouquinho da barbearia. Ó, esse mês de dezembro, mês de aniversário da barbearia, então parceria com o Levi, nós estamos fazendo aqui essa... com fraternização. Quem for de Patos de Minas e região, quiser vir conhecer a barbearia, sintam-se à vontade. É um prazer receber vocês aqui. Show de bola. Vamos aqui da barbearia aqui. Apoia e curte também carro baixo, rodão. Então quem quiser, vem conhecer. Eu falei isso aí, que eu vi lá, antes de mostrar a barbearia, eu vi que você é apaixonado por carro. Você até me mandou uma mensagem falando que ia mexer no carro e tal, né? Inclusive, nunca fiz, morro de vontade e agora vai rolar. Daqui agora sai, né? Então quero ver, hein? Falou que virou dívida, hein? Vamos lá, vou mostrar a estrutura da barbearia, que o cara aqui é top, velho. Se liga. Olha aí, galera. Show de bola. Tem uns carrinhos aqui. Gosta de carro mesmo, hein, filho? Gosta, não gosta? Hã? Isso aqui tem uma coleçãozinha aí. Não vendo por nada. O pessoal quer comprar, mas não, isso aí não me desfaz, ó. Tá certo, mano. Top demais, ó. De bola. Aí sim. Muito bacana a estrutura. Quem Olha. Quiser vir conhecer pessoalmente aí, tá convidado. É, aqui você faz corte, barba. Corte, barba, selagem, o que o pessoal precisar aí. Se o cara chegar e pedir aqui, você faz. É, isso aí, salve show. Aí. Show. Ó, um padrezinho ali com o carro e tal. A dona Maria tá ali curtindo o ar. Aí, ó, os trabalhos do pessoal aqui. Ai, hein? Tá ficando galão. Show de bola. Isso aí, pessoal. Se tiver interesse em conhecer um pouquinho do trabalho aí do Lucas. Só colar aqui. Olha aí, top. Ô, Lucas, fala o endereço pessoal do canal aí pra conhecer. Rua Pará, número 424, bairro Cônego Getúlio. Nosso Instagram, pode divulgar aqui claro, também. Claro, fica à vontade. Barbearia, _ Santa Fé e Lucas, _ Santa Fé. Segue a gente lá. Já segue lá o Lucas lá. O cara é parceirão aí do Bocão, até com a camiseta aí, aí boné. Mais o Bocão do que a barbearia. A barbearia, tenda do Bocão. FM, a tenda aqui. Camisa, boné. Show, é isso mas aí. É isso aí, ele também tá apoiando o evento, é só tá arrumando a tenda pra gente aí. É, ele falou que no Instagram que às vezes vai colar aí, hein? Vamos ver se. Vamos ver se colar aí. Dá pra nós ver aqui caminhão lá. Show.
O caminhão dele é ele bonito demais. Ele não veio porque tá no outro evento lá no carro lá. Então, é, ele comentou aqui mesmo. Mas show de bola. Vou mostrar um pouquinho dos carros aqui então agora. Valeu, Lucas. Olha aí, galera. BMzinha tá aí representando. Ó, colou um ninho aqui. Meia alturinha. Civic do Gabriel, Passat, zona linda, maravilhosa. A gente já gravou esse carro aí, até falei mais cedo, né? Vectra do Ian. Saveiro do Abilho. Civicão. Só nave aqui, velho. Ô, mostrar pra vocês aqui. Pela segunda vez. Carro maravilhoso desse. E deixa o carro acabar a bateria. Agora você tá carregando o cabo, não, já tá. Nós tem cabo, aí nós sim. Já tá pré-cabido. Mas o que você. Vou até perguntar aqui, o que que ele tá arrumando aqui, Lays? Ele não presta atenção no que ele faz, ele deixa a bateria acabar. Mas o que que ele arrumou pra deixar a bateria acabar aqui? Ele deixa o carro ligado, deixa a ignição ligada, ele não presta atenção em nada que ele faz. Tá, Edu. Ele tá me tirando, eu quero divórcio. Ô Paulo, tá difícil, hein? Para com isso, meu filho. Compra uma bateria zero aí, velho. Essa bateria é nova, tem. É Moura! Ai, ai. Até no vídeo que a gente fez esse carro aqui, eu até deixei aí mais atrás. Ele acaba a bateria também, que tinha deixado o farol ligado ali. Ah, o Civicão aí, ó. Não sei como é que acabou pra subir esse carro aqui não, viu? Pra cima. Não, é pra cima todo carro, né? Todo carro pra cima, né? Ó, oh, bateria Moura também. Ai. Moura é Moura. Moura patrocinado. Moura patrocinou. Ó, tá apanhando aí, ó. Gosta de carro alemão? Sabe fazer isso? Positivo e negativo. Preto no positivo. No negativo. Vai botar. Vai merda aí não, hein? Preto no negativo. Não, não. Ai, ai. Nossa, esse carro é maravilhoso demais. Tá doido. E querendo trocar, né, Lays? Querendo trocar, porque não tem juízo. Tem que brigar com ele, não pode deixar, não. Tá querendo vender, hein? Olha o tetão. Aê! Aê! Ó. Salvo mais uma vez. Mais uma vez. Salvo pelo gol. Agora ligo negativo no positivo, positivo no negativo. Não acaba mais, não. Agora deixa ligado aí, umas 2 horas aí, já era. É o Gabriel salvando, hein? Do carro, quando fica sem gasolina. E o Lucas, além de barbeiro, seu cara que manda bem nos cortes aí, ainda é fotógrafo, olha aí. A câmera que ajuda, bebê. Ficou boa mostra a foto, aí, hein? Mostra aí. Hã? Ó, ficou boa mesmo, hein? Tem a mãe, filho. A câmera que ajuda, se né? Se a barbearia não der certo, já tem outra profissão aí, ó. Vou investir na carreira de fotógrafo. Aí sim, mandou bem, mano. Top demais. Show também. Essa nave aqui, né? Tem erro, não. Olha aí. Então, pessoal, é isso aí. Vou estar encerrando o vídeo aqui. Se você gostou, já deixa o like, se inscreve no nosso canal. Foi bem aleatóriozinho aí, mas foi bacana. Teve muito carro da hora. Uma confraternização aí do aniversário da barbearia do Lucas. E eu conto com a ajuda de vocês, hein? Se você gostou realmente, compartilha esse vídeo com um amigo. Um abraço, com Deus e até o próximo vídeo. Tamo junto.